Fala aí, galera, tudo bem? Que tá falando é Mark Minister, seja bem-vindo aí a mais um tutorial em nosso canal com um novo padrão de qualidade. Bom, galera, e hoje é um vídeo aí, um aviso, né, que eu vim dar pra vocês. Pois é, galera, a gente vai falar sobre a nossa nova logomarca, galera. É isso mesmo, a nossa logotipo, a nossa imagem do nosso canal, essa imagem que vocês estão vendo aqui, né, a logomarca do canal. Então hoje a gente vai falar sobre a nova aí, né, falar sobre algumas trajetórias da nossa logomarca para ter chegado ao resultado final de hoje. Bom, se você não conhece o nosso canal ainda, por favor, se inscreva, tá? Vai ter muitas novidades vindo por aí. Tô tentando melhorar bastante o meu desempenho, as informações do vídeo. Então, as videoaulas também. Se você tiver alguma sugestão de videoaula, você pode enviar pra gente nos comentários de qualquer vídeo que eu vou estar respondendo, tá? De acordo com a nossa capacidade de realizar os tutoriais também, né? Tem isso. E você pode enviar também via e-mail, galera. Nosso e-mail é o tudopraseupc01@hotmail.com, ou então pro nosso Gmail, que eu acesso ele quase todo dia, que é o tudopraseupc01@gmail.com. Bom, galera, e falando sobre a nossa nova vídeo, a nova tutor é Opa, tô tanto atrapalhado aqui hoje. A nossa nova logomarca, né, galera? Então a gente vai mostrar aqui a trajetória de como a gente chegou, né, a primeira versão até a versão final. Vou mostrar pra vocês aqui a nossa logomarca, né? Essa foi a primeira logomarca que eu tive ideia de criar ela, de fazer. Como vocês podem ver, muito simples, uma logomarca muito simples. Então eu peguei e melhorei aí de acordo com a versão do tempo, né? Ficou essa logomarca, que acho que é a atual, né, digamos assim. E a gente foi melhorando aí, melhorando. Aí teve essa versão aqui, versão beta, que eu não cheguei a publicar, certo? Como vocês podem ver, bem renovada mesmo, né? Aqui tal, o ícone mudado, tal, com o novo papel de qualidade, mas eu não cheguei a publicar essa nova logomarca, tá? Então é isso aí, a gente passou até essa. Foi logo depois que eu perdi os arquivos do meu pendrive aí. Então, os arquivos do PC Informática do canal, né, fica no pendrive de 8 GB. Então acabou que o pendrive deu problema, eu tive que perder, não tinha backup, eu tinha apagado o backup que eu tinha feito. Então a sorte foi que eu tinha um backup em um site, aí tive que baixar tudo, reformular, tive que criar novamente a logomarca. E aí apareceu de eu mudar esse íconezinho aqui, se vocês perceberam, né? É um íconezinho aqui era um verde, coisa e tal, aí eu mudei aqui, né? Então aí eu decidi recriar tudo novamente. Foi aí que surgiu de criar essa logomarca aqui, galera. Como vocês podem ver, uma logomarca muito simples, mas só que eu queria mudar ela novamente. Eu queria botar aqui embaixo, né, com novo padrão de qualidade. Como vocês podem ver, um ícone renovado aqui e tal. Então eu queria botar só um nomezinho aqui embaixo com um novo padrão de qualidade, para dar um acabamento mais reforçado, mais legal aí na logomarca. É botar um azulzinho aqui meio fraco, né? Botar um azulzinho meio fraco para ficar legal. Então é isso, eu vou só renovar novamente a logomarca, e a logomarca vai ter esse padrão aqui, galera, tá? Então vou fazer um novo vídeo depois, com a reformulação do canal, nova intro, tal e tal, tudinho reformulado, tudinho. Mas o nome eu achei legal manter o mesmo, porque já tá registrado aí o nome, tá registrado como tudo para CPC Informática, galera. Breve, se a gente tiver um novo nome, né, a gente, para quem sabe a gente não vê isso futuramente. Esse nome aí a gente mudar, ninguém sabe. Então é isso, galera. Essa vai ser a nossa logo nova logomarca, né? Esse laranja para dar um brilho mais, né? Dar um destaque mais. Tirar esse cinza aí que já tá meio chato, né? Mudar um pouco. A gente vai falar também no próximo vídeo, galera, é a reformulação do canal todo, tá? O banner, a gente vai mudar o banner, detector, vou mudar aí a logomarca. Eu vou mudar a intro do canal. Fiz uma. Bom, minha intro, galera, é eu mesmo que faço, tá? Eu não sou designer, não sou nada, então não tive cursos, esses cursos aí. Não sei muito mexer com nada de Sony Vegas. Não sei mexer muito com Photoshop. Então não sei mexer com
Dreamweaver, esses programas aí complexos, eu não sei mexer muito, tá? Então meu negócio mesmo é básico, eu mesmo vou criando, vou fazendo, eu vou renovando. Então galera, espero que vocês gostem, eu vou fazendo com carinho, eu vou gostando, e aí vai ficando, e vou mostrando pra vocês, como eu falei pra vocês, como eu venho sempre falando, né? O nosso canal, ele não é um canal de profissional, galera. Muitas pessoas falam, você poderia fazer coisa melhor, coisa tal. Não, galera. Eu não sou profissional na área de informática, tá? Eu não tive curso profissional, não tive nenhum curso, o único curso que eu tive foi informática básica. E tudo que eu sei hoje foi graças a Deus, praticando aqui no computador, sentado aqui na minha cadeira, no quarto. Então, é tudo que eu sei hoje na área de informática mesmo, TI, eu fiz aprendendo aqui no computador. Eu sei que eu sei muito pouco e eu quero aprender muito mais. Então, galera, desculpe por qualquer coisa que tem aí em nosso canal, videoaulas lentas, alguns tutoriais muito simples. Mas eu comento pra vocês, o intuito do canal é de ajudar aquelas pessoas que estão começando agora. Então, se vocês estão gostando, por favor, se inscreve, não deixe de se inscrever, dê like nos vídeos, continue assistindo o nosso canal. Pode ser que nosso canal fique uma semana sem vídeo, duas semanas sem vídeo, no máximo duas semanas já ficou sem vídeo, eu acho que foi duas semanas, mas eu vou sempre postar vídeo no canal, tá galera? É porque às vezes eu fico sem internet, às vezes dá um problema na internet, minha vida tá corrida. Então é isso galera, por favor, abrace essa ideia que eu tô jogando pra vocês. Continue se inscrevendo no canal. Eu faço isso com o maior prazer, né? Como se vocês veem aí, chegar lá no início do canal, o primeiro vídeo mesmo, você vai ver que o tutorial era péssimo. E se você fazer uma comparação entre o primeiro e o mais atual hoje, você vai ver que muita coisa mudou lá. O áudio, a logomarca, os tutoriais mudaram, veio avançando muito mais. A gente tem no canal curso, tem série de como apagar vídeos no Facebook, acho que é vídeo no Facebook, né? Temos dois cursos no canal, então a gente vai ter muito mais curso aí, porque tem que elaborar mais. Então é isso galera, eu espero mesmo que você continue gostando do nosso canal, que por favor você se inscreva aí, você compartilhe nas suas redes sociais, para que os seus amigos possam ver, possa vir aqui pro YouTube se inscrever. Então qualquer informação você pode estar vendo aí na descrição do vídeo, tá? Todas as informações vai estar na descrição do vídeo. Bom galera, eu sou aqui de Salvador, certo? Então eu faço formatação de computador, remoção de vírus, instalação de programa, de jogos, coisa básica assim mesmo, eu sei fazer tudo um pouquinho, né? Então você pode estar ligando pra mim, vou estar deixando as informações aí, você pode acessar também. Então ligue pra mim se você precisar de alguma dúvida. Se você tiver com dúvida, sugestão de novas coisas, você pode estar deixando também aqui embaixo no comentário. Você pode deixar sua sugestão do vídeo, se o vídeo tá bom, se o vídeo tá ruim, você pode deixar sua crítica, sua opinião, né, no caso. Então qualquer comentário é válido, desde que você respeite o nosso trabalho, né? Por favor, não xingue, já tivemos vários xingamentos aí no canal, vários não, alguns, né? Então eu vou lá, não removo, né? Eu deixo lá para quem quiser ver. Então eu vou lá, simplesmente vou lá e dou a resposta para essa pessoa que criticou o nosso trabalho, né? Peço obrigado pela crítica também e dou uma resposta para essa pessoa. Então obrigado a todos vocês que estão gostando do nosso canal, que está se inscrevendo, né? Muito obrigado mesmo. Temos vídeos toda semana, então vou criar uma programação para ter vídeo tal dia, tal vídeo, tal hora. Então vou estar criando uma programação, né? Então vou pesquisar mais gente para vir trabalhar aqui comigo, para me ajudar na edição dos vídeos, das vinhetas. Vou procurar uma pessoa que faça uma intro bem bacana para mim, né? Não sei mexer muito assim nesses programas complexos aí, mas quem sabe eu mesmo aprenda e mesmo crie aí uma nova intro. Mas como eu falei para vocês, no próximo vídeo, que vai ter o título de reformulação do canal, eu vou mostrar a nossa nova intro, que eu criei uma intro também básica, né? Então é isso, tá? Então espero que vocês tenham gostando mesmo do canal. Então nosso vídeo de hoje vai ficando por aqui, né? Nossa programação de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que vocês estão gostando bastante do nosso canal. Continue se inscrevendo, dê like, compartilhe nas redes sociais para que outras pessoas possam ver o nosso trabalho, tá ok? Então, abraço, fique com Deus, galera. Um forte abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau, galera.